tudo bem? Mais um vlog no canal, mais um Mad Vlog, que agora é uma série oficial aqui no canal, já que vocês gostaram tanto do meu primeiro vlog de medicina. Então eu vou tentar trazer cada vez mais vezes, mostrando pra vocês um pouco do meu dia a dia, do que aconteceu na semana, dos casos mais interessantes no hospital e por aí vai. Então hoje é dia de plantão, eu tô maquiada assim porque eu tava gravando vários vídeos pra vocês, mas já vou tirar essa maquiagem aqui e me arrumar pro plantão, que vai começar daqui a pouco. Eu vou tentar mostrar pra vocês um pouco mais do HGE, outras alas, né, alguns lugares que eu posso filmar, vou tentar mostrar. Eu também vou contar pra vocês como anda a minha experiência com a cirurgia hoje, né, porque vocês viram no vlog meu primeiro dia na cirurgia e agora já tem mais de um mês que eu tô estagiando lá na cirurgia, então eu vou contar pra vocês. Também vou mostrar no final do vlog pra vocês alguns dos meus materiais, vou ver se eu mostro meus livros, meus tetos, jaleco, essas coisas pra vocês, ok? Não se esqueça de clicar em gostei e também de me seguir nas redes sociais, gente, porque se vocês gostam dos vlogs, vocês vão gostar de me seguir nas redes sociais, sempre postando no Instagram, perguntando pra vocês o que vocês querem assistir e por aí vai, ok? Cliquem muito em gostei e comentem pra que eu traga mais Mad Vlogs pra vocês, ok? Um beijo. E aí, Agra? E aí? Plantão noturno. Plantão noturno com um a menos. Neuza operada. No sábado. Neuza! Yay! Aproveitando algum momento aqui de paz na Avenida da Trauma. São mais ou menos 11 horas da noite, né? Isso, 11 e meia. Muito bêbado, muito acidente, muita queda. Várias quedas de moto sem capacete. Apendicite também. É, a Raquel já entrou na cirurgia e eu ainda não entrei. Tô aqui esperando o meu momento. Finalmente chegou minha vez de ir pra cirurgia, gente. Tô indo pra ver um apendicite, ajudar, né? Vou auxiliar instrumental. Animada. Oi, gente, acabei de voltar da cirurgia. Foi bem tranquilo, foi só apendicite mesmo. Os médicos achavam que ia ter algum a mais, mas foi bem tranquilo. Foi eu e o médico só na sala. E agora eu tô ficando mais tranquila, mais de boa, assim, na cirurgia e tal. Já aprendi a instrumentar, então eu sei o nome dos seus instrumentos, eu já erro menos, consigo auxiliar mais, prever mais o que vai acontecer. Eu tô amando muito cirurgia, amando muito. Aqui no HGE, normalmente as cirurgias são de emergência. A gente acompanha aqui a cirurgia geral e normalmente só emergências. Não tem cirurgia eletiva aqui onde a gente fica. Então, normalmente tem várias coisas legais. Tem muita apendicite, mas tem várias coisas legais também. Acabei de ver que meu colega acabou de ver um mega colon e teve que tirar. Botem no Google, mega colon, que vocês vão achar muito legal. Então, eu vou me trocar pra voltar pra vermelha, ok? Acabou o plantão! Estamos indo para casa. Yay, casa! Depois de muito tempo, muitos bêbados, estamos indo para casa. Eu não sinto minha lombar. Eu e a Raquel não conseguimos dormir hoje. Foram 12 horas e o Felipe não comeu. Felipe, 12 horas em jejum. Ah, é, Raquel deu uma banana para Felipe. Fome, sono e dor na lombar. Oi, gente! Como prometido, no final do vlog eu ia mostrar pra vocês os meus livros de medicina. Então eu vou mostrar, eu arrumei todos eles aqui. E vou mostrar pra vocês os livros e mais ou menos de que período a gente usava cada um. Então, gente, esses aqui são os livros que eu tenho aqui em casa. E eu vou mostrar pra vocês, eles estão em ordem de acordo com os períodos. Então aqui a gente tem o livro de anatomia do Mu, que é um livro super famoso. Ele é imenso, olha a grossura dele. Eu comprei ele no primeiro período, eu tava super empolgada, amava. Ele é um livro de anatomia texto e tem também as imagens, mas o foco dele é meio que é uma anatomia aplicada pra clínica. Então, nessas páginas azuis, ó, sempre tem uma relação com a clínica. É diferente desse outro aqui, que é o Sobota, que é um atlas de anatomia humana. Ele vem em dois volumes, volume 1 e volume 2, e vem esse livrinho aqui que eu amo, que eu carregava para todos os cantos, porque ele é tipo um resuminho de músculo, articulação e nervo. Ele é somente um atlas, tá, gente? Ele é mais para você aprender as estruturas, decorar os nomes. Se você quiser entender a anatomia, você vai pro MU. Esse aqui é o Guyton, que também eu comprei no primeiro período, que ele é o livro de fisiologia médica. Que aqui na UFAL a gente tem anatomia e fisiologia no primeiro período, junto com o embrio e essas matérias básicas.
Ele é a minha matéria favorita do ciclo básico, é fisiologia, apesar de eu amar anatomia e ter sido monitora. Mas fisiologia é onde a anatomia faz sentido. É aquele momento que você ama a anatomia mesmo, quando você tá estudando físio, porque tudo faz sentido. Passando pro quarto período, a gente vem com semiologia médica, que é onde você realmente aprende medicina. E esse aqui é o livro mais famoso, eu acho, daqui, pelo menos aqui no Brasil, que é A Semiologia do Porto. É um livro gigante também, ele é dividido por sistemas, então você vai estudando desde a parte básica da semiologia, esse aqui é o Porto. Você vai estudando como ser médico mesmo, como examinar o coração, como examinar o pulmão, como examinar as extremidades, como examinar o sistema nervoso. E esse aqui é o livro que você vai aprender com medicina mesmo. Você vai aprender como examinar, como é a semiologia básica, como examinar o coração, como examinar o pulmão, como examinar as extremidades. É um livro maravilhoso, eu super indico, ele é muito, muito bom mesmo. Passando para o quinto período, que é quando a gente começa o ciclo clínico. Ele é inglês, eu comprei ele no meu intercâmbio. Na verdade, eu ganhei no Ciências Sem Fronteiras, eu ganhei todos esses livros aqui. E eu sou apaixonada por ele, sabe? Esse aqui, ele é de medicina interna, então ele é de clínica, sabe? Tem cardio, nefro, tem as principais clínicas, tá vendo? Doenças infecciosas, gastro, hematologia, nefro, neurologia. É um livro super completo, capa dura, gigante, eu sou muito apegada nele. Aqui são os últimos livros que eu tenho, que também comprei no intercâmbio. Eu fiz oftalmo lá no intercâmbio, então eu comprei esse livro, apesar de eu odiar com todas as minhas forças oftalmo. Eu tenho esse livro que eu fiz lá, Dermato, que é uma matéria que eu amo. Eu amo esse livro aqui porque ele é um atlas. Esse livro é muito bom, gosto muito dele. E por fim, eu tenho esse livro também de hemato, que é um livro bem resumido. Ele é bem legal pra você estudar, assim, que tem as doenças hematológicas e é muito legal. E é isso, gente. Esses foram os meus livros. No próximo vlog eu vou mostrar pra vocês outros materiais, como jaleco, esteto, de onde eu comprei. Vou mostrar pra vocês esses outros materiais. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar em gostei, comentar aqui pra mim, que eu fiquei muito feliz com o vlog anterior e eu vou tentar trazer sempre pra vocês. Já sei qual vai ser o próximo vlog, que vocês vão gostar muito também. Se você gostou, gente, compartilha com seus amigos, se inscreve aqui no canal, fale do canal pros seus amigos, que quanto mais gente, mais empolgada eu vou ficar pra fazer os vídeos, ok? E é isso, um beijo e até o próximo. Tchau!